Aí galerinha, hoje estamos aqui em Teresópolis, no Pico de Dois Bicos. E vamos começar aqui subindo esse lugar maravilhoso. Ah, e aquele recadinho para vocês que marcaram e não vieram? Arriba aí! Uhul! Desejo a você o que há de melhor, a minha companhia, pra não se sentir só. O sol, a lua e o mar, passagem pra viajar, pra gente se perder e se encontrar. Vida boa, brisa. Galerinha, demos início aqui a nossa caminhada. Gente, que lugar fantástico! Olha o visual aqui, gente, olha. Aqui é o nosso destino, né? O Pico de Dois Bicos. Mas olha. O lugar é composto aqui por um pasto bem grande, né? Aí tem um riachozinho que corta aqui, que dá continuidade ali a Cachoeira dos Frades, que a gente vai passar na volta, né? Pra tomar um banhozinho, que ninguém é de ferro. E temos uma longa caminhada pela frente, mas olha, só aqui já gostei muito do visual, é muito bonito. Galerinha, eu dei um mole aqui, eu sem querer sair do aplicativo, né? E aqui não pega sinal de internet, então a gente está à deriva. Estou indo mais ou menos aqui no meu instinto, né? E vamos ver se a gente vai conseguir chegar lá seguindo meus instintos, né? Pode ser que dê certo, pode ser que a gente se perca, tem que voltar de novo, não sei. Olha, uma cachoeirinha aqui, o lugar aqui é muito top, gente. Eu gostei demais. E vamos lá. Eu cheguei perto de uma fazenda ali, eu tô seguindo uma trilhazinha à esquerda, né? Chegando na porteira. E olha, eu me deparei com um monte de gados ali na frente. E eu de blusa vermelha. Você já pode imaginar o que vai acontecer, né? Falei com o pessoal ali atrás que eu não preciso correr mais que os bois. Eu preciso correr mais que eles. Olha lá, ó. O boizinho tá paradão lá, olhando pra gente. Olha, chegamos aqui. Vou dar uma volta lá por trás. Olha que bacaninha, gente. Aqui é onde os boizinhos bebem água. Já percorremos isso tudo aí, ó. Desde lá de baixo nós viemos. Vai ser esse vídeo duplo aqui, ó, para vocês poderem acompanhar. Bem, nosso objetivo tá lá, ó, aquela pontinha lá. Espero que estejamos no caminho certo, né? Coisas que eu nunca entendi, coisas que eu nunca entendi. Só ouvi dizer que quando arrepia já era. Coisas que eu só entendi quando eu te conheci. Não, ele não voltou senão não, é outra coisa. Olha quem tá ali embaixo do ponto de ônibus, esperando a gente. Olha lá, ó, olha lá, levantou. Olha lá. Galerinha, chegamos aqui num ponto crítico.
Que olha só, 2 boizinhos ali olhando pra gente. Ó, parece também inquieto, ó. Ele é uma rodeada, tá inquieto. E tá sozinho não. Tem mais com ele. Gente, a gente vai tomar pega de boi aqui. Se aquieta, Mangangaba! Aí, ó. Deu certo, deu certo. Ê, boi! Ah, já cheguei botando moral aqui, ó. Já ouviram a voz aqui do pai? Ô! Se aquieta, Mangangaba! Isso aí, ó. Vai pra lá que eu vou pra cá, amigão. Vem não! Que, rapaz? Bora! E ó, aquele ali tá meio... Isso aí, ó. E o outro cagando ali, ó. Cagando e andando. Pra gente, né? Pra gente. A gente com medo e ele andando. Olha, vai ter muito boi aqui, gente. Olha, tem um boi aqui, ó. Opa. Vem não, rapaz. Manda com o pau, que aí vai. Vai. Ô, gente, vem comigo pra dar moral aqui. Pra ver que estamos em maioria. O pessoal já tá posicionado ali atrás pra correr lá. Ó, aquele ali ficou pra lá. E esse aqui tá na nossa reta, ó. E lá em cima tem mais 2, hein? Aí no grupo sempre tem uma pessoa mais corajosa, ó. Eu deixei na frente, que se der ruim... Como se fosse ontem, eu levantei, tomei o meu café, te dei um beijo, agradeci a Deus por ser minha mulher. Como se fosse ontem, você abriu o mais belo sorriso, pegou na minha mão, disse quanto me amava e era feliz comigo. Como se fosse ontem, eu fui pra rua trabalhar. Galerinha, chegamos aqui embaixo de uma árvore, tem uma sombrinha. Vamos fazer uma pequena pausa para descansar um pouquinho. O grupo pode beber uma água e espero estar no caminho certo, né? É a primeira vez que eu venho aqui. Estamos sem o Wikiloc, apenas no intuito, só na intuição. Que Deus nos ajude. Aqui o povo acha que acabou os bois. Olha lá na frente. Eu quero ser feliz, deixa eu ser feliz. Como se fosse ontem, como se fosse ontem. Você me veio assim tão de repente, olhou no fundo dos meus olhos e naquele instante o clima ficou quente. Como se fosse ontem, eu sei que só a gente entende, porque o amanhã é um dia diferente e ninguém sente o que a gente sente. O que acontece aqui, a vida passa, se você não vive ela mesmo te ultrapassa. Até de vez em quando é bom dar uma pausa pra lembrar que a gente existe só por uma causa. Vem viver um dia após o outro, sorrir mesmo que tenha pouco. Eu quero ser feliz, deixa eu ser feliz. Galerinha, chegamos aqui nesse ponto que temos que passar por baixo da porteira para dar seguimento. E olha o que nos espera aqui. Olha, olha, cabeçada de boi. E a camisinha, que cor? Anima aí. Quando eu penso que já vi de tudo, vem um cidadão aqui achando que tá chamando cachorro. Olha lá.
Ah. Não sei o que é pior, se ele que chama igual cachorro ou o bichinho que vem. Mas deu certo. É. Ah. Ela riu do meu cabelo sem me conhecer. Eu que sou um cara esperto, já colei pra ver qual que era da morena com um sorriso lindo do olho azul. Começamos papo louco sem nem perceber, sobre ex e talvez seja melhor nem dizer. Eu vim lá da zona oeste, ela é menina da zona sul. Menina, mulher, que intimida, atitude de quem sabe o que quer, mesmo que o tempo mude. Ela é sol, é verão, é poema, é canção que alegra o meu coração. Morena, me encantei com o seu jeito de olhar, paralisei o tempo só pra lembrar daquela cena que eu tirava tua saia e você beijava minha boca. Passa por cima ali que é mais garantido. É, galerinha, vocês viram, né? Tentei passar no meio dos bois ali, mas eles botaram a pressão e eu não ia pagar pra ver, né? Tem um caminho aqui em cima também que dá acesso por baixo da cerquinha. Eu acho que já fizeram esse caminho estrategicamente, porque já tentaram também e se deram mal. Espero que na volta eles estejam no mesmo lugar. Tudo ali atrás, ó. Tudo de olho na gente. Se vierem correndo, lascou. Que agora, ó, tem o que fazer não. Estamos em campo aberto. Com a amiga que disse, só morro acima. Cerquinha aqui era bem baixinha, não tem nem como passar. Seja o que Deus quiser. Morena, me encantei com o seu jeito de olhar, paralisei o tempo só pra lembrar. Aí, galerinha, passei um vídeo duplo aqui para vocês poderem me ver e verem que eu estou vendo. Olha que coisa linda. Nessa pedra aqui a gente vai fazer uma foto agora com essa vista maravilhosa. Show demais, né? Galerinha, estamos aqui no melhor momento. É a hora do piquenique, né? O povo que tá varado de fome. Mas também, como eu falei, a gente sobe montanha, não é por causa da vista, é pra comer. Olha lá, força! Aê! Vai que tá quase! Anima aí! Ela era lá da Barra, ele de Ipanema. Foram ver um campeonato lá em Saquarema, achando que ia dar bom, mas só deu problema, só deu problema. A mina chegou de moleque apaixonado e ela toda plena. Ele queria um amor, ela tá com medo do boi? Fala aí! Lógico! Ele dormia mal, ele sabia que lá no pé da areia outro A Ludmilla que tá com medo dos boizinhos, olha. Os boizinhos estão lá em cima ainda espalhados. Na hora que a gente chegou aqui, eles estavam aqui na porteira, tá vendo? Bloqueando a passagem. Mas agora já tá na hora do almoço. Estão aí pastando, comendo. E não vou vir nem tão cedo. Vai ter que superar essa menina solta. Essa menina solta. Vai ter que superar. Vai ter que superar essa menina solta. Essa menina solta. Saquarema tava quente e ela toda fria, falando que ia pra festa que ela nem ia. Mesmo levando um perdido ele não desistia. Caraca, meu irmão. Apegado nos momentos que tiveram um dia, sem noção da situação que ele se metia. Todos entenderam o game que ela fazia. Vai menina, enquanto ele dormia, mal ele sabia. Não é conversa não, viu? Essa menina solta. Também foi bem. Isso aí, galerinha, acabamos de descer o pico dos Dois Bicos, não chegamos até o topo, porque hoje o rolê foi só fazer as fotinhas ali mesmo. Temos crianças aqui também, né? E o intuito hoje era o quê? Fazer umas fotinhas ali em cima
e depois descer para tomar um banhozinho de cachoeira. E já são em torno de meio-dia, né? A gente perdeu bastante tempo curtindo ali o visual, fazendo fotos, comendo. E agora está descendo para poder curtir um pouquinho da cachoeira, né? Senão vai ficar muito tarde pra gente poder ir lá. E tá vindo um grupinho na frente ali, olha, vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Tem uma galerinha vindo, provavelmente vão subir a montanha. Boa tarde, falei. O sol, vê se não esquece e me ilumina. Preciso de você aqui. O sol, vê se enriquece a minha melanina. Só você. Galerinha, agora o cenário mudou, hein? Agora estamos aqui, Cachoeira dos Frades, olha só. Lugar top demais, hein? E já tô com meu traje de banho aqui. E agora vamos passar o dia na cachoeira, né? O pessoal já tá lá embaixo. E bora lá. Meu abrigo. E toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai. Toda vez que você sai, o mundo se distrai. Quem fica, ficou. Quem foi, vai, vai, vai. Quem foi, vai, vai, vai. Gente, pensa no calor que tá aqui hoje, hein? Olha, tá lotado. Família, todo mundo curtindo aqui o visual. Top demais. E já vou dar um mergulho que ninguém é de ferro, né? O sol, vê se enriquece a minha melanina. Só você me faz sorrir. E quando você vem, tudo